esse seu boneco? Ah, o meu boneco é o Tanimahutá, o deus das árvores e dos pássaros. Ele é forte? Ele é um dos mais poderosos. Eu posso contar uma história dele para você. Era uma vez, há muito e muito tempo atrás, que o céu era vazio, Tanimahutá, que era filho do céu, decidiu trazer um presente para ele e correu pelas florestas até encontrar a cor vermelha. Ele pegou a cor vermelha, levou para a praia e colocou no céu, mas não achou que fosse um bom presente. Ele achou que seu pai precisava de mais. Aí, ele foi até o mundo inferior procurar um presente para seu pai. Chegando lá, encontrou guardiões de um templo de totens. Tani fala para os guardiões o que procura. E o outro guardião, pai da criatura mais bela entre as mais belas, dá a sua filha para Tani. E eles dão aos quatro criaturas mais belas. Depois que Tani levou as primeiras estrelas, a Uekotiri deu muitas outras estrelas. E Tani foi colocando as no céu. Mas quando terminou, era de tarde e o céu não ficou bonito. Mas aí, então, a noite apareceu e o Tani viu como eram bonitas as estrelas. Eu queria ver como ficou o céu. Mas você pode, é só olhar para cima. Olha, será que meu pai vai gostar desta concha? Claro que sim. As coisas mais simples podem se tornar as mais belas se forem dadas de coração. Tchau!